Quando criança, por causa do meu caráter impulsivo, tinha raiva à menor provocação. Na maioria das vezes, depois de um desses incidentes, me sentia extremamente envergonhada e me esforçava por consolar a quem tinha magoado. Um dia, um professor me viu pedindo desculpas depois de uma explosão de raiva e entregou-me uma folha de papel lisa e me disse: "Ei, menina, Amácia." Com medo, obedeci e fiz com ela uma bolinha de papel. Agora, deixa como estava antes, voltou a dizer-me. Óbvio que eu não pude deixá-la como antes. Por mais que tentasse, o papel continuava cheio de pregas. O professor então me disse: "Sabe, menina, o coração das pessoas é como esse papel. Uma vez amassada, pode não voltar a ser como era antes." Assim, aprendi a ser mais compreensiva e mais paciente. Quando sinto vontade de estourar, lembro daquele papel amassado. A impressão que deixamos nas pessoas é impossível de apagar. Quando magoamos alguém com nossas ações ou com nossas palavras, logo queremos consertar o erro, mas, às vezes, pode até ser tarde demais. Fale somente quando suas palavras possam ser tão suaves como o silêncio, mas não deixe de falar por medo da reação do outro. Acredite principalmente em seus sentimentos. Afinal de contas, seremos sempre responsáveis pelos nossos atos.